A fé é o que dá forças para Aline continuar as buscas pelo marido desaparecido. Uma pessoa muito querida na região, ele está há muitos anos lá, ele se dá bem com todo mundo, as pessoas estão comovidas. Enfim, está essa rede de oração para a gente conseguir trazê-lo de volta bem. Convido em nome do Senhor Jesus Cristo, que é soberano a tudo isso, mas a gente precisa dessas informações que vai ajudar a dar a luz para mim, para os meus filhos, para ajudar a polícia a descobrir o que, que aconteceu, aonde que meu marido possa estar. Em nome do Senhor Jesus Cristo, qualquer informação, eu imploro que toque o coração das pessoas. A fisioterapeuta está desolada, não acredita que alguém seria capaz de fazer alguma maldade contra Fábio, um homem trabalhador e honesto. Porque isso não é vida, essa situação que eu tô com duas crianças aqui na minha casa. Meu filho veio chorar e pergunta do pai toda hora. A minha família tá despedaçada, meu Deus do céu. Por isso que eu tô aqui desesperada, Datena. Eu preciso de uma resposta. A rotina era sempre a mesma, Datena. Fábio chegava cedo na loja de veículos, trabalhava e cerca de 11 e pouco da manhã ele ia até a casa dele para almoçar com a esposa e os filhos. Mas naquele dia, Fábio saiu daqui e foi cortar os cabelos. Até agora, nenhuma pista do paradeiro do empresário. Fábio aparece nesta imagem. Ele sai da loja para ir cortar os cabelos. Tudo indica que os passos do empresário estavam sendo vigiados. Esta caminhonete e este carro aparecem passando em frente ao local duas vezes. Depois disso, os mesmos veículos são vistos nesta outra rua. Aqui, aconteceram três disparos dentro do carro prata. Um pouco de sangue ficou no chão. Segundo a polícia, a pessoa que foi baleada continuou dentro do veículo. A perícia colheu amostras de sangue para saber se Fábio estava ou não no carro e para assim esclarecer o desaparecimento do empresário. Depois que saiu daqui, o empresário não foi mais visto. O carro dele foi encontrado a 5 quilômetros do local. Estava destravado e a chave não estava no contato. O sumiço do marido, que não tinha vícios e nem histórico de brigas, deixa todos desesperados. Por isso eu peço aqui encarecidamente, como mãe desesperada, com duas crianças aqui em casa procurando o pai. Enfim, se alguém tem algum tipo de informação anônima, alguma filmagem, alguma coisa, porque a região ali é movimentada, em nome de Jesus Cristo, por favor, é uma coisa que não vai envolver ninguém, não tenham medo de ceder. Por favor, eu peço, eu imploro, o meu marido está desaparecido, eu não tenho mais vida, eu não sei o que fazer mais. Essas são imagens feitas por uma moradora. Este é o carro prata que aparece passando em frente à loja de veículos. O carro foi encontrado em chamas. Um carro pegou fogo aqui, olha. Ninguém sabe nem se tem gente dentro. Tá dando maior tiro. Se tem gente dentro, meu filho já entrou, já morreu. Quando a senhora ficou sabendo que esse carro faz parte do desaparecimento, tá envolvido nessa história do desaparecimento desse dono de loja de carro aqui no Taboão da Serra, o que a senhora sentiu? Nem sei, viu? Eu soube aí por acaso, agora há pouco, né? Mas a senhora ficou assustada quando Fiquei ficou sabendo... Fiquei assustada, é lógico. Ficou assustada quando ficou sabendo que esse carro faz parte de um crime. Isso, de um crime, né? A gente não sabia, né? O carro, assim como esta caminhonete, que carregava um carrinho de mão na caçamba, são investigados. A polícia começa a montar o quebra-cabeça. Os veículos podem estar envolvidos no desaparecimento do empresário. Datena, o carro foi abandonado nesta estrada de terra que fica a 2 quilômetros onde os disparos aconteceram. Era de madrugada, cerca de 2 horas da manhã, quando os moradores viram o veículo em chamas. Eles chamaram o corpo de bombeiros. Os homens chegaram rápido aqui e conseguiram conter as chamas. Quem colocou fogo no carro tentou eliminar qualquer vestígio, mas não conseguiu. As placas não ficaram destruídas. E por isso, a polícia chegou até o dono do veículo, que até agora não foi localizado. O homem desapareceu desde o sumiço de Fábio,
Para a polícia, um crime que está perto de ser esclarecido.